legal nessa loja. A gente só 370 realmente dá um show, viu? Aqui, ó, são dois andares. Embaixo, roupa de adulto, roupa feminina, tem vestidinho, tem roupa masculina também pra se presentear o paizão nesse Natal. E aqui em cima, paraíso pras crianças. O que tem de coisa legal, você não imagina. Deixa eu conversar com alguém. Você, que eu achei bem chique, bem bonita. Você gostou dessa loja? Gostei muito. É legal? Legal. Preço bom? Muito bom, maior, bom espaço. Joia, parabéns, você vai comprar bem. Obrigada. E você também vai comprar muito bem aqui, né, Má? Castelo Rá-Tim-Bum. Bum, bum, bum. Castelo Rá-Tim-Bum, quanto? Infantil, R$3,90. R$3,90, tem várias cores, vários motivos. Mão. Imagina, só vem isso. Quanto bermudinha? Bermuda, Castelo Rá-Tim-Bum também, R$3,90. Regata. Regata adulto, R$3,90. R$3,90. Aqui, essas blusinhas são gostosas. São lindas e deliciosas. R$4,90, várias estampas. Camiseta adulto com bordado, R$4,90. E bermuda de viscose, R$4,90, tá, tem bem grandona. Essas camisetas adulto do Snoopy. Super lindinhas, quanto? R$6,90, várias estampas. Camiseta polo qualquer uma, quanto? R$6,90. E tem bermuda em canvas. R$6,90. R$6,90. E essas camisetas? Marvel Comics, tá? É R$8,90. Deixa a gente ver uma estampa, Má. Ela vai passando tudo. Olha que estampona 10, gente. Quanto? R$8,90. Conjunto do Castelo Rá-Tim-Bum. Juvenil, tá? Até o 14. R$8,90 também. Tem várias também. Cores e tem outros conjuntos. E aqui? Conjuntos da Marisol até o tamanho 8. Masculino e feminino. Vários. Quanto? Vários. R$14,90. R$14,90. Um mais lindinho que o outro, não dá pra perder. É por isso que as pessoas entram e gostam mesmo. Eles estão esperando todos os dias, inclusive feriado, acima de R$50 em duas vezes na Coelho Lisboa. 245, nosso telefone, 217-9374. Shop 370 aqui, só vem correndo pra cá, se perder, aí você vai chorar, muito. Vem.